Oi, tudo bem com vocês? Hoje eu tô aqui na Expo Revestir. Vim gravar e mostrar pra vocês as tendências, novidades, tudo que tem aqui que eu mais gostei. A feira está enorme, muito cheia. Eu já tinha vindo na terça-feira e eu fiz uma enquete que vocês preferiram que eu mostrasse lá no canal e não só no Instagram. Então decidi voltar e mostrar pra vocês. Mas já digo que não foi fácil, não consegui filmar muito, ainda sou uma péssima youtuber, esqueci o microfone. Então eu vou mostrando com as minhas filmagens, um pouquinho de tudo. Como eu gosto de tudo mastigadinho, eu separei para vocês revestimentos, louças e metais, e MDFs e painéis. Então vou deixar aqui para vocês tudo que eu mais gostei. E entendam que não é um vídeo super profissional, mas eu fiz com muito carinho. Vamos lá! Já vou começar aqui com vocês pelos revestimentos. Selecionei alguns estantes que eu mais gostei para vocês me acompanharem. Um lançamento super legal foi esse Eliane Flor, que é um piso vinílico que a marca lançou. O que eu achei interessante foi a textura dele, que é muito próxima do porcelanato que imita madeira. Ele tem os veios bem marcantes na textura. Diversas opções de tonalidades, que eu achei super legal também. Além disso, a espessura dele é ultra fina. E ele tem um toque bem diferente do que a gente está acostumado como vinílico. Então esse lançamento eu gostei muito. Ainda no estande da Eliane, esses revestimentos que também são lançamentos, eu achei bem interessante. Ele parece muito com as opções que nós já usamos, que é o Color Mind, ou o Liverpool da Porto Belo, e o Marrakech, que eles têm esses formatos. Porém, dessa vez, eles vieram com essa textura, principalmente esse mais brilhoso, que tem uma textura de molhado mesmo. E a intenção é que ele seja usado tanto em piscina quanto nos banheiros. Então eu gostei bastante desse lançamento, veio em diversas cores, inclusive nesse rosa bem bonito. E uma outra opção que eles lançaram foram diversas tonalidades do granilite, fazendo o mesmo efeito do que a gente tem hoje, que é o sílex. Mas ele veio em cinza com branco e uma textura um pouco mais rugosa. Mais um lançamento bem legal da Eliane foi esse guache, que eu gostei muito. Ele tem o formato do Terra Alma, mas ele tem essas texturas e ondulações. Ele vem em cores muito legais, que são os tons pastel. A gente ainda continua com eles em alta. E ele faz um efeito super interessante na parede, todo completo. Como se fosse uma volumetria bem marcante. E então eu gostei demais. Seguindo a mesma linha do guache, esse filo também é um lançamento que eu gostei. Ele tem essa textura mais orgânica, um pouco mais leve, mas ele tem peças maiores. As cores também são muito bonitas e a gente percebe bem que está em alta esses tons mais pastel, os tons mais clarinhos, neutros. E o efeito dele na parede também fica bem legal para um banheiro, até mesmo para uma cozinha. E ele segue muito a linha do zigue-zague da Porto Belo, que é uma opção que a gente gosta bastante de usar. Já no estande da Decor Tiles, notamos diversas opções novas de hexagonal, muitas cores, e ele vem com algumas texturas, o que eu achei bem bacana. A gente muda um pouquinho da opção do liso, né, que nós temos hoje. Ele veio em tons também clarinhos, esses tonzinhos de terracota, tão super em alta, tons de verde. Aqui eles também têm um lançamento muito parecido com o que eu mostrei da Eliane, que faz esse formato do Color Mind, porém com esse efeito molhado. E uma outra opção que eu encontrei foram granilites, também em tons mais marcantes, como laranja ou rosa, que ficaria super interessante para um banheiro de criança ou algo mais lúdico. Gostei muito dos lançamentos da Decor Tiles também. Ainda na Decor Tiles, como eu mostrei anteriormente, eles têm um lançamento muito próximo da Eliane, que faz esse formato do Color Mind mais retangular, com um efeito molhado. Ele tem essas texturas e essas tonalidades diferentes do próprio tom, né? Então, vários tons de verde, vários tons de rosado. As cores também me atraíram bastante, porque são cores fáceis de usar e estão super em alta. Já no estande da Portinari, tem um lançamento um pouco diferente com relação às cores com que a gente viu até agora. Tem cores mais vivas, também é um revestimento 15x15, com esse efeito molhado, essa textura,
que dá uma impressão super legal. O que eu gosto muito é que ele pode ser usado em piso, em piscina, em banheiro. E eu adorei as opções de cores. Outro lançamento bem interessante foi o Matiz, que é esse revestimento retangular. Tem tons mais claros do que a gente viu até agora. Porém, ele tem essa textura, que o que eu gosto bastante, dá um efeito legal, tanto para a parede quanto para a piscina. Nesse caso aqui, ele não pode ser usado em piso. Para finalizar as tendências de revestimentos, ainda na Portinari, temos outras opções texturizadas, onduladas, e também o Granilite, que segue em alta em outras tonalidades de cinza, cinza mais escuro, tom médio e claro. E aqui, esse lançamento também segue nessa linha do texturizado, porém ele é telado na parte de trás, o que facilita a aplicação em locais curvos, o que eu gostei muito para aplicação em colunas ou outros ambientes que não sejam retos. Adorei esse lançamento também. Mudando para louças e metais, eu comecei pela Lorenzetti, que tem uma novidade incrível desse chuveiro elétrico. Tem uma carinha um pouco mais interessante do que a gente tem no mercado. Ele tem a opção do digital e do manual também. E ele tem cores bem legais, o que a gente pode mudar um pouco do que a gente tem hoje no mercado. Preto, dourado, branco. Adorei a novidade e a Lorenzetti veio com tudo nesse chuveiro. Já no stand da Collor, eu gostei muito das opções novas de cubas. Essa daqui, que é uma cuba orgânica, me chamou muita atenção. Como vocês sabem, eu uso bastante espelho orgânico. E eu pensei nela em um lavabo, ela tem a opção do preto também. Adorei essa opção. Os metais, que vêm um pouco mais vintage, bem delicados, nesse aço escovado, tá muito bonita. E essa opção do tom de rose gold, que ele é um pouco mais leve e me chamou muita atenção também. Adorei as novidades da Collor. É claro que eu não ia deixar de conferir as novidades da Deca. Gostei de algumas opções por aqui, como essa cuba de sobrepor, que é bem mais delicada do que a gente tem atualmente. Ela tem uma espessurinha menor, que fica pro lado de fora. Adorei as cores também que ela vem. Outra opção bacana foram essas torneiras mais orgânicas que eles lançaram. E elas têm essa opção de você fazer a mescla delas com o misturador separadamente. E várias opções de metais um pouco mais arredondados, que marca muito uma nova tendência. E para finalizar, eu amei essa opção que a Deca lançou, que são cubas de sobrepor feitas em inox, ultra finas e ultra duráveis. Adorei! É claro que eu dei uma passadinha na Santa Luzia para conferir as novidades. Adorei as opções de novos painéis ripados, alguns ripados, inclusive, com um formato mais arredondado e diversos tamanhos, além das cores que estão super bonitas. Uma opção muito prática da Santa Luzia, por ser poliestireno, é que a gente tem uma fácil aplicação, inclusive usando fita 3M. Então, a gente consegue fazer mudanças bem grandes numa casa, num quarto, usando esses painéis. Aqui, eu também vi opções novas para um rodapé. Eles têm três novas cores. E nós já usamos bastante essa opção do rodapé branco, com friso e sem friso. E além disso, eles também lançaram uma opção de rodapé para clínicas médicas e odontológicas, que faz uma pequena curva e é metálico. Adorei essa novidade. Aproveitei para passar no stand da Eucatex e conferir as novidades de MDF. Notei a presença de novos amadeirados mais claros, com veios mais marcantes. E o verde e o azul que continuam em alta, numa linha um pouco mais clara. Também gostei muito dessa opção do Dunas, que é um tom um pouco mais para o bege e eu acho ele super atemporal. Além disso, eles criaram uma nova textura que imita uma laca e é bem mais brilhoso. Eu ainda iria na opção do opaco. E você?
Para finalizar nossa visita, passei na Arauco para conferir as novidades. Gostei muito dessa opção do lavanda, que muda um pouco do que nós temos atualmente. Também gostei dessas opções de amadeirado um pouco mais escuros. E notei a presença do chumbo, que é esse silício. Ele tem uma leve textura. E esse oceano, que seria uma opção de um azul um pouco mais fechado. Além disso, tem outras opções de MDF amadeirado mais claro. E essa opção que imita um amadeirado ripado, mas ele não tem a textura, ele é realmente só o desenho da volumetria. É uma opção muito prática para quem quer economizar naquele ripadinho. Já ia me esquecendo que eu dei uma passada na Guararapes também para conferir. Gostei muito que tem mais opções de cores e esses ripados realmente estão super em alta. Essa opção dele mais irregular eu adorei, ele não tem textura, mas ele realmente faz o efeito da volumetria do ripado. Aqui também notei um pouco mais de textura do que nas outras marcas, como por exemplo esse acabamento no MDF Off-White. Gostei muito da textura dele, ficaria ótimo num closet, por exemplo. Além disso, também percebi muita presença do cinza em várias tonalidades, o que é ótimo porque nós adoramos usar opções de cinza claro, médio, escuro, e isso facilita a nossa escolha. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não é o tipo de vídeo que a gente costuma fazer aqui, porque eu gosto de mostrar mais detalhes, mais coisinhas, mais lançamentos, mas realmente a feira estava muito cheia, a gente não conseguiu um horário como imprensa para gravar sem ninguém. Então, na próxima vez, eu prometo que vai ter muito mais detalhes, muito mais conteúdo. Mas aproveitem que esse conteúdo aqui valeu para vocês verem as últimas tendências e novidades. Se você ainda não segue, já comenta, curte, compartilha e até o próximo vídeo.